Olá, meus amigos e minhas amigas. Sejam bem-vindos a mais um Pão Nosso de Cada Dia comigo, André Luis Chiarini Villar. Que a doce e suave paz de Jesus nos envolva, nos ampare e nos ilumine em mais um encontro em que nos propomos a meditar e refletir. Gratidão à TV A Caminho da Luz, ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, o CEPAC, e a você que forma comigo este projeto. A frase de hoje está no Evangelho de Marcos. Salva-te a ti mesmo e desce da cruz. Marcos capítulo 15, versículo 30. Salva-te a ti mesmo. Há circunstâncias na nossa existência em que nós estamos muito preocupados com o encaminhamento de um filho, de uma esposa, de um marido, de um colega de trabalho, de um colega de templo religioso, de uma pessoa que conhecemos, e esquecemos que antes de encaminhar os outros, precisamos encaminhar a nós. Antes de nos preocuparmos com que os outros progridam, cresçam, desenvolvam as suas potencialidades, é imprescindível que nós cresçamos também. É fundamental cuidarmos das pessoas, termos preocupações, termos os receios, nos colocarmos à disposição daqueles que precisam da nossa atenção, da nossa ajuda, mas é importante também que nós façamos a nossa parte. É importante que nós olhemos para o nosso quadro íntimo, interiorizemos a mensagem, peguemos a nossa cruz, peguemos as nossas dificuldades, as nossas amarguras e trabalhemos com elas. É o convite que hoje nós temos. Eu não posso carregar a cruz alheia, como o outro não carregará também a minha cruz. Eu posso sim aliviar o fardo dos outros. Eu posso sim permitir que os outros aliviem o meu fardo, mas eu não posso passar a responsabilidade para os outros. Eu não posso passar o que me compete. Eu não posso legar o que estou sentindo para ninguém. Pegar a nossa cruz nada mais é do que falar: Senhor, estou hoje nestas condições. Me auxilie, me ampare. Que eu possa ter a mesma coragem que o Senhor teve quando esteve conosco e passou por tudo que passou no Gólgota. Que eu possa ter a mesma inteligência que o Senhor teve para despistar Pilatos quando fora indagado: Tu és rei. Que eu possa ter a mesma noção de responsabilidade quando esteve com a Samaritana, quando narrou a história, as histórias, seja a parábola dos talentos, a parábola do trabalhador, as parábolas de modo geral, que me convidam a uma introspecção íntima do tipo de trabalhador que eu sou e do tipo de sementes que estou lançando. Essa reflexão íntima e pessoal, ela é fundamental, ela é necessária e ela é urgente. A cruz, ela está conosco, todos nós temos ela. Aqueles que têm condições de levar uma cruz maior, estão levando as suas duras penas. Aqueles que não têm condições para levar uma cruz tamanha, estão levando compatível com o seu emocional, com o seu sentimental, com o seu espiritual, até para que não levemos uma cruz maior do que temos condições, mas é importante levarmos a nossa cruz adiante. É importante levarmos os nossos desafios adiante, com amor, com fraternidade, com caridade, mas com perseverança. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.